Alô, meus amigos, minhas amigas, aquele abraço. Estamos chegando com mais um programa Tigre em Foco aqui pela TV Litoral Sul, canal 20 da NET, TV a cabo Cristina, e também pelo canal 19, TV aberta para toda a nossa região. Estamos gravando aqui no estádio Heriberto Wilson, uma manhã linda de sol, um dia muito bonito. Porque, afinal de contas, precisamos levantar o astral, né, minha gente? Já o nosso time também vai levantar o nosso astral, com certeza. Pelo menos eu quero ser otimista nesse aspecto e acho que é preciso sempre pensar desta forma. Bom, o nosso Tigre em Foco desta semana destaca a inauguração do Centro de Treinamentos do Criciúma Esporte Clube. O Centro de Treinamentos do Criciúma, que agora tem o nome de Antenor Angeloni. Centro de Treinamentos Antenor Angeloni. Aconteceu recentemente a inauguração e a gente vai conferir tudo o que se passou no dia em que foi inaugurado o Centro de Treinamentos do Criciúma Esporte Clube, que já está funcionando há algum tempo, mas que foi inaugurado recentemente. Antes, logo no começo do programa, quero dar um recado para você da Lifan X60. Esse carro é maravilhoso, gente. É da nossa GR Motors, que é a revenda autorizada da Lifan para Criciúma e região. Você já conhece a Lifan X60? É um carro extraordinário. Está vendo as imagens aí? Carro extraordinário. Tem tudo que um carro de luxo tem, só que o preço é bem melhor, gente. Fantástico, meu amigo. Carro extraordinário. Você precisa fazer um test drive na nova Lifan X60. Tem a VIP, modelo VIP, teto solar, câmbio automático. E tem também um modelo com câmbio manual. Enfim, é um carro extraordinário e você encontra na GR Motors. O telefone para você falar com o pessoal da GR Motors é o 3437-1133. Bom, o nosso Tigre Foco, não vamos perder tempo, vamos mostrar momentos da inauguração do Centro de Treinamento do Criciúma Esporte Clube, o CT Antenor Angeloni. A gente vai acompanhar algumas imagens, os convidados, os presentes e também a fala do presidente do Criciúma, Jaime Dalfarga. Você acompanha agora aqui no nosso Tigre em Foco. Satisfação, estamos aqui hoje para a inauguração desse que é um dos maiores e melhores estruturas de centro de formação de atletas para categorias de base do Brasil. Gostaria de agradecer todos os presentes. Contamos com alojamentos para 100 atletas distribuídos em 108 mil metros quadrados de terreno, com um mini estádio para competições oficiais das categorias de base. São quase 6 mil refeições servidas mensalmente aqui no clube, a toda uma estrutura física e humana para a formação de cerca de 320 atletas de 4 a 20 anos. Também o clube é parceiro do projeto Tigrinhos, juntamente com a Unesc e com as prefeituras do sul do estado, que atende mais de 1.400 crianças.
O Criciúma Esporte Clube formou em suas categorias de base atletas de alto nível, como Éder, da Inter de Milão e seleção italiana, jogando atualmente, Alexandre Lopes, que já esteve na seleção brasileira, Maicon Liberlato, Maicon Cicerando, Douglas, atualmente no Grêmio, Roger Guedes, Gustavo, o artilheiro aí do Brasil na atualidade, Luca, Ezequiel, Marlon, Douglas Moreira, Barreto, entre vários outros aí que inclusive estão no nosso profissional, no caso. Aqui formamos atletas profissionais e pessoas em alto nível para a sociedade. Temos aqui psicólogo, assistente social, médico e uma equipe completa para servir a todos esses jovens. Há curso de inglês, de empreendedorismo, de educação financeira, entre várias outras palestras que são feitas com frequências aqui dentro do CT. O início de tudo isso ocorreu com o então presidente Milton Carvalho, quando procurou o prefeito da época e hoje o nosso governador, Eduardo Moreira, que cedeu esta linda área para que o Criciúma construísse o seu centro de treinamento. Cito também aqui o senhor José Lortes, na época, que forneceu as máquinas para fazer toda a terraplanagem, né, do nosso CT. Também o senhor Vilmar Casagrande, que é o nosso vice-presidente de patrimônio, que acompanhou todas essas obras, né? Também o nosso presidente do Conselho Deliberativo, que era vice-presidente na época do Antenor e comigo também, onde ele fez todos os projetos aqui, tá? Tanto da construção como 5 edições do projeto, para que fornece, através do incentivo do esporte, recursos para ajudar a patrocinar parte dos recursos que a gente aplica aqui anualmente no clube. E aqui, só para vocês terem uma ideia, né, foram investidos 5 milhões de reais nessas obras, um alojamento para 100 crianças, né, e já em torno de 8 milhões de reais na lei do incentivo do esporte. Agradecer também, né, ao Ministério dos Esportes, que já em 5 edições nos ajudou, e esse projeto que a gente está inaugurando oficialmente hoje, né, concluímos a 2ª etapa agora no início do ano, que é a parte de lá, né, e concluiu as 2 etapas, e estamos fazendo a inauguração oficial hoje, né, com recursos da ordem, como eu já disse, de 5 milhões. Agradecemos muito, no Ministério do Esporte, a presença do ministro aí, né, que nos honra com a sua visita para fazer a inauguração oficial. E também tenho um agradecimento especial a fazer do nosso querido e um dos maiores presidentes que o clube teve, senhor Antenor Angeloni, a quem devemos toda a gratidão de ter iniciado essa obra maravilhosa e tão útil ao Criciúma Esporte Clube. Por isso, em comum acordo com nossa diretoria executiva e diretoria do Conselho de Administração, escolhemos o nome do CT de Centro de Treinamento Antenor Angeloni. Não, agradeço em nome de todos. Estou muito feliz realmente de a gente ter um centro de treinamento tão bom. É o melhor, é o segundo melhor do sul do Brasil, tá? E o melhor de Santa Catarina. 6 campos oficiais, né? A gente tem aqui, né? Alojamento para 100 crianças, toda a infraestrutura, refeitório, área, piscina para recuperação de atletas, fisioterapia, enfim, uma estrutura realmente de alto nível. Estamos muito felizes, né? E obrigado a todos. Muito bem, acompanhamos aí a primeira parte do nosso Tigre Foco desta semana, mostrando imagens do dia da inauguração do CT Antenor Angeloni, Centro de Treinamento do Criciúma Esporte Clube. A gente tem intervalo, voltamos já já com a sequência do nosso Tigre em Foco. Falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining.
Chegou em Sara Clínica Veterinária Agropecuária e Pet Shop Pronto Vet. Com veterinário 24 horas, você e seu pet muito mais tranquilos e seguros. Com consultório veterinário para melhor avaliação do seu pet. O banho e tosa num espaço diferencial é feito por quem realmente cuida do bem-estar e higiene do seu pet. Na Pronto Vet você encontra os medicamentos, produtos, rações, acessórios e tudo que seu animalzinho precisa. Pronto Vet, clínica veterinária, agropecuária e pet shop, com veterinários 24 horas, rodovia ICR-150, estrada que liga Içara, Dom Bosco e Morro da Fumaça. O maior clube do estado é nosso. Venha para o majestoso torcer, vibrar, apoiar seu time e ainda desfrutar de todas as vantagens de ser sócio. Alma, garra e coração. Seja sócio do maior clube do estado. Estamos juntos por um só objetivo. Vamos subir, Tigre! Acesse criciúma.com.br. Para os que competitivo, para os que não competem, mas realizam-se. Para os que buscam força, para aqueles que basta força de vontade, para os que vibram com o grito da torcida, para os que só querem ouvir a própria respiração. Não importa qual é o prêmio, onde tem esporte, tem vencedores. Fátima Esportes, aproximando você das suas vitórias. Na correria do nosso dia a dia, não podemos nos esquecer dos cuidados com o nosso corpo e com a nossa saúde. Por isso, o Complexo da Companhia do Exercício lhe oferece os melhores profissionais e equipamentos de última geração para você se exercitar com segurança e alegria. Musculação, ginástica e treinamento funcional, dança e pilates. Venha você também para o time campeão da Companhia do Exercício, bairro Comerciário Criciúma. Muito bem, meus amigos e minhas amigas, estamos retornando com o nosso Tigre em Foco aqui pela TV Litoral Sul, canal 20 da NET, TV aberta pelo canal 19, você assiste também HD no canal 53.1. Estamos destacando no programa desta semana a inauguração do Centro de Treinamentos do Criciúma, denominado Antenor Angeloni, uma bela e justa homenagem, sem dúvida alguma, concedida pelo atual comando do Criciúma Esporte Clube. Agora eu quero dar um recado para você, que quando você for abastecer o seu carro, procure um posto de combustíveis onde as pessoas são idôneas, são pessoas sérias, pessoas corretas, com combustível de procedência. Eu falo do novo posto. É um posto sensacional. Lá você encontra combustível de qualidade, atendimento especial lá da turma do Simon, da Julie. Você abastece, é muito bem recepcionado, muito bem atendido, né? E ainda tem a padaria, que é fantástica, né, gente? Aquele pãozinho do novo posto é um negócio extraordinário, gente. Aquele pãozinho quentinho o dia inteiro, inclusive tem o pãozinho integral que eu compro lá também, né? Quem tem diabetes tem que comer o pãozinho integral, né, gente? Aliás, é bom para todo mundo. Novo posto é onde você abastece com segurança, combustível com garantia de procedência, e é um pessoal muito querido demais, gente. É muito bom ser cliente do novo posto. Faça como eu, abasteça seu carro no novo posto, bem ali na frente do Montaltino, né? Esperando você para atendê-lo com aquele carinho de sempre. Bom, vamos em frente aqui com o nosso Tigre Foco, minha gente, e seguindo com a cobertura que nós fizemos na inauguração do Centro de Treinamentos do Criciúma, agora denominado Centro de Treinamentos Antenor Angeloni. Você confere agora mais cenas e, claro, também a fala das autoridades que estiveram presentes neste evento. Confira aí. Faz a apresentação, mas dizer da alegria, Eduardo, nós estamos aqui, Jair, nós estamos aqui hoje num momento, o esporte, o futebol é como a política também, um momento difícil, mas o importante é que estamos tocando em frente, levando com altivez, fazendo um trabalho que, acima de tudo, eu não sou muito de futebol, mas gosto de ajudar o Criciúma. Né? Tudo que me foi pedido, a Caixa Econômica Federal, o Ministério dos Esportes, abrir as portas para o Criciúma, a nossa missão é essa, ajudar a nossa cidade. E eu acho que o Criciúma Esporte Clube, com um centro desse, o alcance social que tem o programa Tigrinhos, o alcance social do treinamento desses jovens,
Eu acho que merece nós estarmos aqui hoje, todos num momento de avaliação do projeto social que é esse centro para a cidade, o avanço, o desenvolvimento, o orgulho para nós, porque as temporadas de vitórias e as de derrota passam, mas o Criciúma, o Esporte Clube, ele fica e permanece. Eu tenho muito orgulho de dizer que estão aqui meus primos, família Conte, que o meu avô foi presidente do Comerciário Esporte Clube por 2 mandatos. Por isso, nós temos orgulho de poder representar Criciúma, região, estado de Santa Catarina, lá em Brasília, como o Eduardo também, que já foi deputado federal. Acho que a gente tem orgulho da nossa cidade e poder trazer autoridades para cá, para trazer prestígio para a nossa cidade, trazendo mais riqueza, mais investimento para a cidade e a região do Criciúma, o estado de Santa Catarina. Por isso, um orgulho de poder estar aqui com vocês. Obrigado, ministro, por ter atendido o nosso convite. Obrigado, Alfara, por ter nos convidado. Naquele dia mesmo, houve o convite. Foi o primeiro clube esportivo que foi atendido pelo ministro. A sua posse foi de noite, de manhã cedo, nós já estávamos lá no Ministério dos Esportes. Muito obrigado, um abraço a todos, sucesso nesse evento. Obrigado. Ao te saudar, Jaime, quero saudar toda a tua diretoria também, ao Lamine, aos integrantes do Conselho, ao seu antenor Angelone, essa bela homenagem aqui feita, que leva o seu nome. Na verdade, o seu nome já está no coração de todos os criciumenses, de todos aqueles que são apaixonados pelo Criciúma. E ao saudar, seu antenor, quero saudar todos aqueles que já passaram aqui pelo Criciúma, que presidiram o Criciúma, porque o Criciúma não é uma obra de 2 mãos, é uma obra de várias mãos. Então, é uma obra construída por muitos, né? Você ajudou muito, como todos que passaram pelo Criciúma também, dentro do seu tempo e das suas condições, também deram a sua cota de contribuição. Enfim, dizer da Alfarra, da alegria que nós temos de estar vivendo este momento. E a imprensa que nos acompanha, que é uma imprensa crítica, que sabe elogiar, que sabe muito bem fazer as suas críticas também, mas penso que este era o momento certo para inaugurar este centro de treinamento, este centro que forma os nossos moleques, a nossa molecada toda. Acho que este é o melhor momento. O Criciúma, todos sabem, não vive lá um grande momento neste tempo. Mas nós acreditamos no Criciúma. E esse chamamento da Alfarra, aonde a imprensa nos acompanha, aonde as autoridades esportivas aqui estão, aonde as autoridades políticas vieram, de Brasília, de Florianópolis, aqui o ministro, o governador, é a demonstração inequívoca de que o Criciúma representa muito para a nossa cidade e representa muito para a região sul. Mas acima de tudo, o Criciúma é um produto de todos os catarinenses. Por isso, a presença de tantos políticos nesta tarde, que vêm aqui para dar este apoio, esta força, para dizer que momentos difíceis também passam, assim como os momentos de glórias também. Mas é neste momento que nós estamos aqui para dizer que somos todos Criciúma. Seu Antenor, o que o senhor fez lá no estádio, o que o senhor fez aqui, cabe muito bem uma palavra que o senhor sempre diz: é padrão FIFA. E é verdade. Nós estamos vivendo aqui a inauguração de uma obra que é padrão FIFA. Então, o senhor recebe e é merecedor de todos as nossas mais sinceras homenagens, certamente, todos que aqui vieram e aqueles que nos acompanham pela televisão e pelo rádio, também estão ouvindo, assistindo, e os que estão aqui pronto para lhes aplaudir. Um fraterno abraço a todos. Acompanhamos então mais um bloco do nosso Tigre em Foco, destacando a inauguração do Centro de Treinamentos do Criciúma Esporte Clube. A gente vai para o intervalo, voltamos já já com a sequência final do programa.
homens de bom gosto vestem Hereditário Moda Homem, a marca do camelinho. A Hereditário lhe oferece o privilégio de atendimento com agendamento de horário pelo telefone 3411-6692 ou WhatsApp 988-346113. A Hereditário também troca a gola da sua camisa. Confira as novidades e promoções pelo Facebook e Instagram. Todos os meses um produto com o dobro do desconto normal. Hereditário Moda Homem, a marca do camelinho. Rua Agrimensor Cassimiro Migliori 470, próximo ao Corpo de Bombeiros. Chegou em Içara Clínica Veterinária Agropecuária e Pet Shop Pronto Vet. Com veterinário 24 horas, você e seu pet muito mais tranquilos e seguros. Com consultório veterinário para melhor avaliação do seu pet. O banho e tosa num espaço diferencial é feito por quem realmente cuida do bem-estar e higiene do seu pet. Na Pronto Vet você encontra os medicamentos, produtos, rações, acessórios e tudo que seu animalzinho precisa. Pronto Vet, Clínica Veterinária Agropecuária e Pet Shop, com veterinários 24 horas, rodovia ICR 150, estrada que liga Içara, Den Bosque e Morro da Fumaça. Muito bem, meus amigos e minhas amigas, estamos de volta com a parte final do nosso Tigre em Foco aqui pela TV Litoral Sul, canal 20 da NET, TV a cabo Criciúma e também pelo canal 19 TV Aberta, que você assiste também em HD no canal 53.1. Estamos destacando a inauguração do Centro de Treinamento do Criciúma Esporte Clube, CT Antenor Angelone. Agora a gente vai acompanhar mais autoridades que se fizeram presentes em sua fala, inclusive a fala do ministro do esporte, né, que esteve presente aqui em Criciúma, trazido pelo deputado federal Ronaldo Benedetti. A gente acompanha neste último bloco do Tigre Foco, confira com a gente. É com muita satisfação que eu venho aqui hoje no Criciúma inaugurar esse centro de treinamento. Presidente, esse centro, além de ser um dos mais modernos e mais bem equipados do país, e mais bem estruturados do país, ele aponta o Criciúma que queremos, o Criciúma do futuro, ao investir no esporte, na iniciação do esporte. E eu tenho certeza que por aqui passarão centenas de jovens. Poucos dessas centenas de jovens continuarão no esporte profissional, mas todos eles sairão daqui cidadãos melhores. Todos eles sairão daqui jovens mais bem formados. Todos eles sairão daqui jovens que aproveitarão a oportunidade da formação do esporte de base. Não apenas para seguirem no alto rendimento do futebol profissional, mas sim para seguirem nas suas vidas como profissionais liberais, como engenheiros, como policiais, como bombeiros. Seguirem a sua vida, mesmo aqueles que não continuarem na profissão de jogador profissional. O Criciúma aposta assim na juventude de Criciúma e da região. O Criciúma Futebol Clube aposta nesse momento não só nos quadros e nos talentos que revelará, que muito proveito trará para o esporte, para o futebol do Criciúma, mas aposta principalmente na juventude de Santa Catarina. E é isso que eu queria saudar o Criciúma e deixar aqui o fraterno abraço e o apoio permanente do Ministério do Esporte ao Criciúma Esporte Clube. Olha, eu assisti a alguns jogos do Criciúma no camarote dele, olhando e sentia a emoção desse homem. Ele se emocionava de tal maneira, e naturalmente que o reconhecimento. E ele me disse: Eduardo, eu não imaginava que pudesse servir tanto as pessoas como estou servindo agora à frente do Criciúma Esporte Clube. E nós, é claro, que todos agradecíamos, porque o futebol é a paixão. É, e nós todos nos emocionamos no campo de futebol e vamos dar razão ao irracional em questão de segundos. E o Antenor conseguiu permanecer à frente e eu vi tantas vezes o estádio inteiro gritando o nome dele. Acho que não tem nada que pague isso, Antenor. Esse serviço que vocês, de forma voluntária, de forma espontânea, mexendo com milhares e milhares de pessoas. Então, Criciúma, o sul do estado, o futebol de Santa Catarina, é grato a essa tua dedicação. E essa homenagem de hoje, é claro que é super justa. Então, você tem o trabalho efetivo e sendo reconhecido por todo o conselho,
Eu acho que isso deve ficar registrado nos anais da história da nossa cidade e do nosso time. É claro que teve um início. Eu reconheço que em 1993 eu assumi a prefeitura de Criciúma e o meu time Carvalho, que está aqui sentado, vivia no meu gabinete, abria a porta e estava o meu time lá, né? E nós fomos parceiros. Na época podia. Então, a prefeitura, os servidores da prefeitura, nós comprávamos 500 ingressos para o jogo. A prefeitura comprava e distribuía os servidores para que mostrasse a Santa Catarina que nós tínhamos uma grande torcida. E isso foi crescendo. E aí, quando nós fizemos a doação desse espaço, a prefeitura de Criciúma foi cumprindo, imaginando que esse dia de hoje pudesse chegar. E ele chegou. E nós sabemos que milhares de jovens, de crianças, muitos vulneráveis, terão aqui a oportunidade de desenvolver os seus talentos, de conseguir chegar a subir na sociedade, subir no esporte, fruto de oportunidades que esse centro de treinamento estará oportunizando a todos. Por isso é um momento importante, por isso a presença do ministro engrandece esse momento. Por isso que como governador, mas acima de tudo como torcedor do Tigre, eu não poderia deixar de estar presente. Portanto, Jaime Dalfarra, você que concluiu, aqueles que iniciaram, mas acima de tudo, o Antenor que deu o impulso definitivo para que nós atingíssemos esse momento. E que nós voltemos a ter as grandes glórias do passado, desse clube do coração de todos nós. Parabéns, Criciúma, parabéns, Antenor. Muito bem, meus amigos e minhas amigas, acompanhamos mais cenas, mais autoridades que fizeram uso da palavra por ocasião da inauguração do Centro de Treinamento do Criciúma Esporte Clube, CT Antenor Angeloni. Estamos fechando o nosso Tigre Foco desta semana, deixando aqui um grande abraço a você que esteve conosco. Obrigado pelo carinho e até o próximo programa.